rapaziada, estamos aqui em São Paulo, rapaziada. Avenida Tadinho Pará, maluco. Esses caras aí não vão andar, não. Eita, cuidado, mano, tá loucão. É foda. Passar, hein, mano. Demorando demais já, mano. Cadê o raio do coisa, mano? Rapaziada, tô aqui na Rua da Moca já. Rua da Moca. Agora nós vai lá na Rua dos Andrados. Zero emissão de coisa. Nossa, olha que é lanche ali, rapaz do céu. Você é louco. Mano, será que eu peguei os remédios? Peguei. Deixar os remédios lá, você é louco, mano. Não dá não. Bem de boa aqui, né? 60 por hora, bem de boa. Ai, ai, ai. Quase 80 por hora, tem que andar bem de boa. O carro entra na minha frente, mano. É um dois, mano. Tem que andar esperto, cara. Tá esperto. E pra tomar multa também é um dois, mano. Tem que ficar ligeiro. Tem que ficar ligeiro com tudo.
computador ficar mexendo, rapaz. Vambora, rapaziada. Ah, acho que eu vou pela marginal do Tietê, viu? Porque se eu for pelo centro, rapaz do céu. Ruim demais. O que esses caras tá filmando? Uma nave espacial? Rapaziada, o tempo esfriou de novo, hein? Acelera essa moto. Nossa, tô com uma coceira, rapaz do céu. É. Sarna. Isso.
É, rapaziada, eu vou finalizar o vídeo aqui, ó. Poxa, eu achei que era policial o jeito do maluco ali na van, velho. É isso aí, rapaziada. Fiquei com Deus. Tamo junto. Vamos, pô. Acelera essa moto aí, depois a gente namora, mano. Depois vocês namoram.